Cordas e música, como é que vocês estão? Esse foi o nosso clássico da Bossa Nova, do cantor e compositor Tom Jobim, A Garota de Ipanema. Vou passar aqui para vocês, no nosso instrumento, qual estamos estudando, o cavaquinho, toda a harmonia, o acompanhamento, para vocês poderem executar quando vocês estiverem tocando sozinhos, com banda. Esse aqui é um instrumento que acompanha muito bem, se você estiver tocando com grupos de pessoas, que esteja tocando violão, mesmo o violão fazendo a harmonia dos acordes da música, os acordes do cavaquinho vão funcionar muito bem porque eles têm um timbre, né, a sonoridade bem diferente do violão ter aquele som mais grave devido dele ter mais cordas e o cavaquinho esse som mais agudo e delicado, tá ok? Acompanhando junto com o teclado, com bateria, percussão, flauta, é um instrumento sempre muito bem-vindo para esse repertório, tá ok? Então vamos lá, vamos aprender passo a passo a nossa música Garota de Ipanema. Aqui tem o link no PDF, tá ok? Aqui temos o link, vocês vão acessar o PDF. Tem toda a cifra da música, com a letra, a cifra e os acordes. Vocês vão acompanhando para o formato de cada mudança aqui dos acordes, combinado? Então vamos lá, vamos começar vendo os nossos acordes. Essa música está no tom original do Tom Jobim. A música está em Fá maior. Nosso primeiro acorde será um Fá com a sétima maior. Por mais que a tonalidade seja Fá maior, a sétima maior no acorde é sempre muito bem-vindo. Esse formato aqui, Fá com sétima maior. Nosso primeiro acorde e último acorde da música, tá ok? Teremos o nosso Sol com sétima. Sol com sétima aqui. Certo? Sol menor com sétima. Dó com sétima. Podemos ter duas opções que eu vou passar para vocês aqui, que vocês vão ver no formato. Esse aqui que eu uso bastante. Ou podemos fazer aquele formato de dó adicionando o dedo 4, a terceira cordinha. É o mesmo resultado, tá ok? E Lá menor com sétima. As músicas de bossa nova, a gente acaba valorizando muito acordes com sétima. Às vezes décima terceira, nona, sexta. Como o cavaquinho nós temos poucas cordas, nem sempre eu consigo adicionar tantas notas extras para enfeitar a música. Então vamos valorizar muito os acordes com sétima nessa música aqui, nesse arranjo que eu coloquei para vocês, tá ok? Logo em seguida também teremos esses acordes, o qual eu passei para vocês, que vai ser sempre nessa sequência da música, no tema principal da música, tá ok? Né? O Fá com sétima maior, Sol com sétima, Sol menor com sétima, Dó com sétima e de vez em quando Lá menor com sétima, o Fá com sétima maior. No final dessa primeira parte da música, do verso, nós iremos fazer alguns acordezinhos de ataque, que será Lá bemol com sétima,
Ré com sétima e Fá sustenido com sétima. Tá ok? Então vai ser uns acordes de ataque para continuar a música no segundo verso. O segundo verso será a mesma repetição dos acordes anteriores. Quando entrarmos no refrãozinho da música, que muda um pouquinho a melodia, vamos fazer o seguinte. O Fá sustenido com a sétima maior. É só pensarmos aqui no Fá com sétima maior e descer uma casinha. Tá ok? Logo em seguida, Si com sétima. Depois, Fá sustenido menor com sétima. E Ré com sétima. O Ré com sétima ele pode ser tanto bem-vindo aqui, quanto aqui. Tá ok? Os dois são bem bacanas. Logo depois, Sol menor com sétima. Mi bemol com sétima. Lá menor com sétima. Voltou para Ré com sétima. Sol menor com sétima. E Dó com sétima. Quando sair desse refrãozinho, ele vai retornar para a mesma sequência anterior do início da música. Tá ok? Combinado? Agora vamos ver a levada da música. Dá pra ver que nessa música, a música é um ritmo de bossa nova, mas dá pra gente jogar um pouquinho do ritmo de samba aqui dentro do nosso ritmo, tá? Da nossa mão direita. Nosso ritmo de bossa nova é o...